O radar universalizado. Eu estava vendo ontem um programa, pessoal xingando os radares móveis, né? Por azar, a prefeitura se colocou dois radares móveis, no que quase pode ser entendido como uma coisa de propósito, uma armadilha. Mas Curitiba poderia ter dezenas de milhares de radares. É só o indivíduo andar com uma máquina fotográfica ou celular e colocar em aplicativos da prefeitura, de toda a cidade, dos sistemas de TV. E o seu trânsito poderia e deveria poder multar em função disso. Acho que o nosso presidente da República acha que o motorista é prioridade. Bem, a indústria automobilística pode dar ponto para ele, né, aumentando o número de postos de trabalho. Mas, paralelamente, aumenta custos do SUS e INSS, de urbanismo, de tudo. Por quê? A indústria automobilística é uma das responsáveis pelos acidentes e pelo trânsito. A própria propaganda dela deseduca. Está na hora de mudar isso tudo. Se bem que vamos ter talvez que esperar pelas próximas eleições no Brasil.